Antes da cerimônia de sanção do Estatuto da Juventude, gestores e conselheiros nacionais da Juventude do PSB se reuniram na liderança do partido no Senado para discutir os desafios da nova política. Nós precisamos ter transparência quanto à utilização dos recursos. O governo federal, a presidenta Dilma, ela tem o um papel de regulamentar o Estatuto da Juventude, de definir a utilização do Fundo Nacional de Juventude. E o que é que interessa objetivamente ao jovem que está na ponta? É que esse recurso chegue a ele. Para chegar a ele, o Fundo Nacional de Juventude precisa ter sua maior parcela destinada aos municípios. No Palácio do Planalto, lideranças e militantes da Juventude Socialista Brasileira, do PSB, participaram da cerimônia de assinatura do Estatuto. O texto foi aprovado pelo Congresso Nacional depois de mais de nove anos de tramitação. A partir de hoje, portanto. 51 milhões de brasileiros possuem sua Carta de Direitos. A partir de agora, nós teremos de aprofundar esses direitos, de desdobrá-los, de transformar esses direitos não só em conquistas concretas, mas também de saber que eles irão levar. A novas propostas e a novos caminhos. O Estatuto estabelece direitos para jovens entre 15 e 29 anos e define as diretrizes e a organização das políticas de juventude nos âmbitos federal, estaduais e municipais. O texto garante direitos básicos aos jovens, como acesso à educação, à profissionalização, ao trabalho e à renda. Estabelece ainda direitos novos na legislação. Como a participação social ao território, a livre orientação sexual e a sustentabilidade. O Estatuto também prevê que estados e municípios criem os Conselhos da Juventude para incentivar a participação dos jovens nas decisões políticas do país. A aprovação do Estatuto em si já demonstra que só participando, só lutando, só disposto a transformar é que nós vamos conseguir de fato mudar alguma coisa. Então é fundamental que a juventude brasileira continue se mobilizando, indo para a rua, com foco, com meta, com objetivo, com pauta, né? para construir um país novo, um país diferente, um país que seja de todos os brasileiros.